é de entretenimento. E porque estamos perto do Natal, o programa vem cheio de presentes. Alegria, fraternidade e amizade com Júlio Isidro. Meus amigos, para todos, muito boa tarde, muito obrigado por terem vindo. Olá, boa tarde a todos. Ainda bem que a Maria Alexandra falou do ambiente de Natal que nós hoje aqui estamos a viver. Realmente, este é hoje o nosso programa de Natal. E o que é o Natal se não a festa da família e se não especialmente também a festa das crianças? E exatamente por isso é que nós desejamos um Feliz Natal àqueles que conseguem ainda, seja qual for a idade, preservar a inocência das crianças e olharem para este mundo numa perspectiva ainda muito melhor. Para todos, um Natal muito feliz. Vai ser uma hora de entretenimento Natal. Ora bem, vamos lá iluminar o cenário. E eu quero dizer-vos que o nosso cenário de hoje, naturalmente, tem a ver com a quadra que estamos a viver. Está lindíssima aqui a minha mesa, como aliás está também lindíssimo o cenário. Isto deve-se mais uma vez ao toque de gênio do meu querido amigo Zé Manuel Costa Reis, que é o responsável pela beleza deste cenário e, portanto, da beleza visual deste programa.